O bagulho foi doido nesse nacional aí. Sejam todos bem-vindos ao canal João Jesus Colheiros e hoje eu vou estar falando para vocês um pouco de como foi esse torneio nacional para mim, como que foi esse torneio aí em Recife aí, essa experiência aí fantástica que eu tive na minha vida, mais uma experiência top aí que eu tive na minha vida aí. Bora que vamos, tamo ali juntão e é nóis. Já começando mostrando para vocês o troféuzinho aí do nacional. Eu sempre sonhei, galera, em ter um troféu nacional, né? Um troféu do torneio nacional aí. E hoje já tenho alguns aí na minha estante. Só tenho a agradecer, papai do céu. Troféuzinho top, né? Lá da OP lá. Sempre ouvi dizer que esse torneio da OP, rapaz, o torneio da OP é isso, o torneio da OP é aquilo, que não sei o que, não sei o que lá. E hoje eu tenho um troféuzinho da OP aí, né? E hoje, rapaziada, hoje, quarta-feira, eu tô gravando esse vídeo aí pra vocês. Acabei de ganhar mais um troféu aqui com o coleiro Cascavel, primeiro lugar. O coleiro chegou de viagem na segunda-feira. Na terça-feira ele descansou, chegou de viagem na segunda-feira à noite. Na terça-feira ele descansou e hoje, quarta-feira, ele já foi pro torneio e já me deu um troféu aqui de 198 cantos. Deu praticamente 200 cantos, né? E sempre o cara perde um cantinho ou outro. Fenômeno, rapaziada, fenômeno. A galera ficou tudo doida com ele lá, que é a primeira vez que eu puxo ele lá no torneio de Maricá. Eu não tinha puxado ele lá ainda. Tava rodando, né, viajando com ele direto, Minas, enfim. E mais um troféuzinho ele me deu aí. Tava cantando para 250, foi o comer. Ele não deve ter se alimentado direito, né, durante a semana. Minha mãe só botando comida, não deu jiló, não deu pepino, não deu nada, não deu mato, não deu nada. E viajando para lá e para cá, o bicho nem come direito, né? Então, na hora da marcação deu uma bobeirinha na comida, mas faz parte. Vou estar falando para vocês sobre o torneio, galera, tá? Rapaziada, antes de eu ir para esse torneio, né? Muita gente já tava falando que esse torneio, ah, eu quero ver cantar aqui, quero ver cantar lá, quero ver cantar não sei aonde. Que o torneio da OP é isso, o torneio da OP é aquilo. Rapaziada, eu sempre quietinho, na minha, tranquilo, porque eu sou um cara muito tranquilo. Você me conhece aí, humildade acima de tudo, não sou de falar de ninguém. Deixa falar, filho, deixa falar, que a gente mostra na prática, a gente mostra botando pra cantar, né? Então eu deixei nego falar, galera aí fez live aí, falando que lá, meu irmão, lá, bagulho é doido, lá não sei o quê, lá os caras são isso, são aquilo, deixa falar. Que lá é calor, que lá não sei o quê, deixa falar. E graças a Deus o bichinho foi lá e cantou do início ao fim. Quem estava presente lá pôde presenciar. Eu não preciso nem falar, a galera que estava presente pode comentar aí botar aí nos comentários aí, né? Cara, minha experiência lá em Recife foi o seguinte. Eu vi que lá é muito calor, mas muito calor mesmo. Eu tava direto, eu tava com tipo um aperto assim, né? Na garganta, como se a garganta tivesse fechando, uma ânsia de vômito, um troço muito esquisito, um clima seco, seco mesmo. Eu não tinha sentido isso ainda em lugar nenhum que eu fui, né? Nem na Bahia, nem em Sergipe, nem em São Paulo, nem em Minas, lugar nenhum. Lá foi diferente, nem em Natal, lá foi diferente mesmo, muito calor, né? Foi bacana, a gente curtiu pra caramba. A rapaziada lá agradeceu o parceiro Felipe aí, pegou a gente no aeroporto, pegou eu e o Fredinho no aeroporto lá, deu maior assistência. Parceiro Ronaldo emprestou voador, né? O Bobinha também ficou com nós lá, com nós lá ajudando, colocar os passarinhos na roda e tudo, ajeitar as coisas lá. Agradecer a toda a rapaziada, o amigo lá do Lucas também, que fechou com a gente lá na zoeira lá da noite lá. A gente indo beber e tal. Encontrei a rapaziada toda lá, o Ederson, o Romário, o Fábio, a esposa deles lá, que foi um fechamento também, né? Toda a rapaziada que tava com a gente lá, cara. Se eu for falar de cada um aqui, eu vou acabar lembrando, esquecendo de alguém. Eu não quero esquecer de ninguém, porque eu gosto de todo mundo, né? A rapaziada me trata bem pra caramba. E, cara, o torneio, vou falar pra vocês. Eu já fui no Rio Grande do Norte, que foi top demais, fui muito bem recebido. Já fui na Bahia, que fui muito bem recebido, apesar de não ter levado coleiro, mas foi coisa surreal também, né? Em Sergipe, porra, não fui em torneio, mas foi fora do comum a recepção que a galera fez pra mim. Em Minas, a mesma coisa, tanto em Betim quanto lá em Vespasiano, e lá também em Nova Serrana, a mesma coisa.
Fui também lá em Santa Catarina, também lá no Salviano, lá. Mesma coisa, a galera que me reconheceu lá no torneio veio me abraçar e tal. É, no interior do Rio, tanto lá em Bom Jesus de Itabapuana, como lá em Itauva lá, mesma coisa, sempre fui muito bem recebido por todas as pessoas e quero agradecer a cada um de vocês pelo carinho que vocês têm comigo, tá? Esse carinho absurdo que vocês têm, mano, pode ter certeza que é recíproco, entendeu? Eu amo vocês mesmo de porra, de paixão mesmo, que vocês têm feito por mim aí, é fora do comum. Eu acho que não tem nenhum YouTube no Brasil que tem esse carinho que eu recebo de vocês aí. Não tô falando de passarinho, não, tô falando a nível Brasil mesmo, qualquer um, Whitson Nunes, o que for. Não tem, irmão, não tem. Na moral, não tem, parceiro. O carinho que essa galera tem comigo aí é fora do comum, esquece, esquece. Os caras brigam por mim, os caras, meu irmão. Lá em Recife, o que eu recebi lá, teve gente chorando, teve gente emocionada falando comigo, irmão. Você tem noção de um negócio desse? O nível que chegou isso, a paixão da pessoa, um cara já de pai de família, chegar, porra, pra você e falar, meu irmão, você é minha inspiração. É meu ídolo, porra. Porra, eu vim de não sei de onde, tipo assim, várias cidades, galera falando, ah, eu vim de tal, viajei 4 horas só pra te ver. Viajei 3 horas só pra tirar uma foto contigo. Tem noção de uma parada dessa? Que é uma coisa que eu fiquei pensando depois. Eu falei, caraca, meu irmão, olha que loucura, cara. Então assim, cara, eu só quero, eu queria gravar esse vídeo aqui somente para agradecer a todas essas pessoas, irmão. Independente de cantada de passarinho, se canta, se não canta. Vou chegar nessa parte do coleiro, da puxada, do dia a dia, do que aconteceu, do que rolou, né? Espero que a galera fique até o final nesse vídeo, um vídeo bacana onde eu tô relatando o que aconteceu nessa viagem. Vou falar um pouquinho de como que a gente conseguiu ir também. O vídeo vai ficar um pouquinho grande, mas quem quiser ver, vê. Quem não quiser ver, já sai do vídeo aí agora. Pelo menos deixa o like. Mas rapaziada, somente agradecer, cara. Agradecer ao Papai do Céu por ter me dado essa oportunidade de passar por essas coisas, né, cara? Então, rapaziada, cada lugar, cada passo que eu dava no torneio da OP, a cada passo que eu dava, desde a hora que eu cheguei, eu saí do carro com o passarinho, já tinha uma fila esperando para tirar foto, mano. Tem noção dessa parada? Eu já reconheci, o cara chegou, que não sei o quê. Meu irmão, eu saí do carro e Fredinho, a gente chegou atrasado, né? E Fredinho já indo lá para dentro junto com o Bobinha, lá com os coleiros. E eu querendo ir também, a galera me puxando, vamos tirar uma foto aqui, mano, tirar uma foto, eu tirava. Pô, vamos aqui, outra aqui, eu tirava, eu tirava. Eu, rapaziada, tem que botar o passarinho lá na rua. Não, só mais uma, só. Meu irmão, eu sei que eu deixei ali, tive que ir lá correndo, cheguei lá, a Fredinha tava arrumando as coisas, fui lá ver onde tava a cartela, voltei e até chegar lá, a galera vindo parando também. Meu irmão, mano, pensa numa loucura, na coisa mais louca que você pode imaginar na vida de você, mano. Eu nunca vi um troço desse na minha vida. Aí, beleza, consegui botar o passarinho na roda. Meu irmão, virei as costas, mano. Quando eu olhei pra trás, tinha uma multidão de gente já filmando o passarinho, velho. Nego filmando o passarinho, nego sentando na frente da gaiola e comentando e conversando. E graças a Deus o passarinho fez um torneio espetacular. Incantável, mano. O passarinho cantando e encantando o tempo inteiro, sem parar, o bicho não comia. Quantidade de gente que veio falar comigo, meu irmão, como é que você faz pra esse passarinho não comer, não beber água, não sair do poleiro? Tá doido, rapaz, que não sei o que. Eu falei, filho, ele deve estar com medo de vocês. Que é uma galera do subindo e descendo os degrauzinhos ali, né? E o bicho tava bem coisa assim, mas cantando pra caramba. E tava naquela disputa acirrada com o Segredo ali, né? Os dois cantando bem, Segredo também é rápido, então Segredo cantava, ele cantava, Segredo cantava, ele cantava. Uma parada bem bacana mesmo. E beleza, aí veio, né, a vassourada, né? Veio a vassourada. Aí eu bem tranquilo ali atrás, ali sentadinho ali atrás, o cara marcando, eu sentadinho ali atrás ali, né, o cara marcando ali e tal. Aí fiz uma transmissão ao vivo, né? Fiz uma transmissão ao vivo ali, deixando o cara marcar. E a galera já atrás falando, pô, perdeu outro canto, perdeu outro, que não sei o quê. E aquela multidão de gente atrás, galera. Eu filmei a galera atrás ali. Dá uma olhada na galera atrás ali na hora da marcação da vassourada. Dá uma olhada aí. Rapaziada, é atrás aí, torcida aí. Marcando Cascavel aí. É,
filho, calma que isso aí não foi nada não. Pega a visão. Aí tranquilo, passarinho deu 140 e pouco, 149, sei lá, na vassourada, né? Aí, pô, cantou bem pra caramba, show de bola, um dos que mais cantou na vassourada, beleza. Aí saiu aquela multidão de coleiro. Multidão de coleiro, saiu mais de 300 coleiros da roda. Falei, caraca, maluco, que doideira. Aí o passarinho que tava aqui já parou lá na ponta lá do coisa lá. Mas aí tudo bem, continuou cantando bem, graças a Deus. Mas meu irmão, quando eu saí dali, que eu tava passando mal já, né? Quando eu saí dali, aquela multidão de gente me perguntando, e aí deu quanto? E aí deu quanto? E aí deu quanto? Cantou, passou, e aí deu quanto? Meu irmão, eu pergunto pra você, imagina se esse passarinho não tivesse passado na vassourada, meu irmão. Tem noção, que loucura, velho. Que decepção se esse passarinho não tivesse passado na vassourada. Rapaz, é muita pressão, galera. É muita pressão. Você não tem noção disso, não. Mas até aí tudo bem, passou na vassourada, tranquilo. Aí chegou na final. Galera, pela primeira vez na minha história como coleirista, 15 anos de coleirista. Porra, olha o tanto de tempo que eu tenho indo pra torneio. Já fui em mais de 100 torneios, torneio com 300 e poucas gaiolas que eu mesmo organizei, que foi da equipe Chefão. Torneio com 200 e poucas gaiolas, torneio com... Meu irmão, já fui em tudo quanto foi torneio que vocês podem imaginar. Pela primeira vez eu tremi, eu nunca tremi no torneio. Nunca, sempre gravei o passarinho ali, sempre tranquilo e tal. Mas nunca tremi, velho. Os outros torneios nacionais mesmo, fui pra Minas lá, não tremi. Deu 200 cantos lá naquele torneio ali. Quando eu olhei pra trás, aquela multidão de gente acompanhando e torcendo pelo passarinho. Falei, meu irmão, é agora ou é nunca. Maluco, tentando gravar o passarinho, nada da câmera ajeitar. Rapaz, que doideira, cara. Pensa em mais de 50 pessoas atrás de você. Com seu passarinho ali cantando, né, disputando. Pá, como é que grava? A tremedeira pra gravar a porra do vídeo. Tomar no cu, rapaziada. Gente pra caralho. Já vai marcar agora, a galera vai trazer. Doideira. Maluco, passarinho cantando pra caralho. Aí, moleque, não sei o que, a galera gritando, e o marcador marcando, aí, pum, aí perdeu um cantinho, perdeu outro cantinho, a galera, meu irmão, tá perdendo o canto aí, cara. Eu, calma, irmão, pode ficar tranquilo, botando a mão no nas costas do marcador, irmão, marca o que você achar aí, mano. Esquece o que você tá ouvindo aqui do lado de fora, marca o que você achar, mano. Marca o que você achar. E eu vi que ele perdeu uns cantinhos, ele mesmo falou comigo, pediu desculpa e tal, mas isso aí acontece, é normal. Tá, o passarinho que é rápido, tanto o segredo quanto o meu, quanto o cometa, qualquer um. É assim mesmo. Coleiro rápido, velocista é assim. Não pode acontecer igual aconteceu no outro torneio, que foi um roubo. Aquilo lá é roubo. Aqui não, aqui foi perda de canto normal. Né? E eu falando com ele, não, irmão, pode marcar o que você quiser aí, tá tranquilo, pá. E a galera, pô, aí o coleiro foi comer, mano. O coleiro tava cantando pra 200 e brau e foi comer. Foi comer. Aí ficou 3 minutos e pouquinho comendo e a galera, sai daí, rapaz, sai daí, garoto. Sai daí, ele já saiu já cantando, nem beber água bebeu, já saiu cantando. Igual maluco que toma ali canto, e o chefe de roda gigante, o... É Aldo, se eu não me engano. Chefe de roda lá de Natal lá, tava lá, grandão, mas cantou, cortou. Aí de novo, não sei o que, auxiliando o maluco. E meu irmão, mano, foi uma coisa de maluco, uma experiência que eu jamais senti na minha vida. Jamais imaginei sentir na minha vida. Então assim, graças a Deus o passarinho cantou bem, né? Ele deu 170, quando falou atenção, ele cantou de novo. O cara acho que marcou, mas não sei porque que saiu 169, mas faz parte também, isso aí não vem ao caso. Não faria diferença nenhuma, porque o que ficou acima de 1274, 175, se eu não me engano. Mas enfim, sei que, pô, graças a Deus o passarinho cantou, a galera tudo elogiando, não teve ninguém falando nada, não teve polêmica de nada, só teve elogio do passarinho, a galera do Rio, a galera de São Paulo, a galera de tudo quanto é lugar. Então, assim, só tenho a agradecer, irmão, só tenho a agradecer. Foi um torneio espetacular, o melhor torneio que eu já participei na minha vida em termos de tudo, organização, carinho, coleiro cantando. Meu irmão, os cara tiraram, galera. 300 e pouca gaiola, tem noção disso, mano? Os caras fizeram isso em menos de 20 minutos, sei lá, mano. Os caras são fantásticos, é papo de 10 chefes de roda, sei lá, entendeu? Meu irmão, os caras são uma organização fora do comum.
Entendeu? Os caras estão de parabéns. Realmente é o torneio, pelo menos que eu já fui, o mais organizado que eu já fui. É fora do comum o torneio dos caras. Então, agradecer a toda a diretoria da OAP. Os caras me trataram bem pra caramba. Todos eles, desde o presidente, até esqueci o nome dele. Presidente parceiro, gente boa pra caramba. A toda a rapaziada lá, chefe de roda, a galera lá. Só tenho a agradecer a todos eles. Me trataram super bem, né? Mas o que? Tive o prazer de conhecer o meu amigo Pablo lá. Não conheci ele pessoalmente ainda. Meu irmão, tamo junto, meu amigo. Pablo que sempre me deu, como que eu falo pra vocês, incentivo, né, pra continuar o canal, continuar fazendo o meu trabalho. Mesmo um ou outro falando besteira pra ele, falando, ó, as cantadas dele não é real, não. E Pablo, pô, como que não é real? O cara tem mais de 1000 troféus, o cara ganha troféu em tudo quanto é torneio no Rio de Janeiro, como é que não é real, cara? É aquela invejinha, né? E ele sempre, porra, batendo o pé, eu confio, eu acredito no moleque, eu acredito no garoto, e agora ele viu, né? Não só agora, como os outros torneios que eu fui aí pra fora aí, ele sempre elogiando, sempre vindo no meu privado e falando, aí, meu irmão, mostra pra esses caras invejosos aí que você é de verdade. E é isso aí. E bora que vamos. E mais o que? Agradecer, né, cara? Não posso deixar de agradecer a toda a minha rapaziada do meu grupo lá, um grupinho que eu tenho, um grupo de rifa, que não é um grupo onde qualquer um pode entrar. Isso daí eu boto uma vez no mês ou duas vezes no mês um link no meu Instagram lá, mais nada, não comento aqui no YouTube, nada. É um grupo privativo mesmo, meu, onde tem uma rapaziada minha lá, que de vez em quando faço uma rifa de um filhote ou outro. E eu e Fredinho resolvemos fazer uma rifa de 2 coleiros de torneio pra poder a gente ir nesse torneio. Porque a gente não, né? Porque a maioria que vai nesses torneios, que viaja o Brasil assim, ou é dono de empresa, ou é... São caras que tem uma condição muito melhor do que eu e de Fredinho. Tanto eu quanto ele, a gente não é rico. A gente não tem como ficar viajando no Brasil assim, como se fosse daqui ali na esquina. Não é assim que funciona. Então a gente teve que levantar esse recurso para poder estar indo. Porque a gente foi de avião, teve o gasto para botar os passarinhos também. A gente mandou o passarinho de avião, né? E também eu vou chegar nessa parte. Pô, o passarinho fez um torneio espetacular, mesmo tendo viajado 3 horas de avião, 3 horas e pouquinha, dentro de uma caixinha. Ficou mais uma hora dentro de uma caixinha, junto com a fêmea, embolado. A mexida dele não é embolado com a fêmea, ficou embolado com a fêmea. Ficou embolado num monte de gato, cachorro, papagaio, os coleiros de Fredinho. Imagina um local, um lugar dentro do avião, fechado, sem janela, sem nada, onde fica um monte de bicho. Foi aí que ele ficou. É, irmão. Um calor absurdo, pegando outro clima totalmente diferente. E graças a Deus chegou lá e representou. Aí voltou de avião de novo, chegou à noite, descansou. E hoje foi lá, me deu mais um troféu de primeiro. Eu acredito que se eu puxar ele amanhã de novo, é capaz dele dar mais uma pancada de novo. Mas não, agora vou deixar ele dar uma descansada para poder ele cantar no final de semana ou quem sabe na próxima semana, que já vai ter outra etapa de nacional de novo. E vamos ver como é que a gente vai fazer para poder ir. Porque como eu tô falando para vocês, é um gasto absurdo. Alimentação, estadia, que a gente ficou 3 dias no hotel. Avião, meu irmão, é uma loucura que você não tem noção não. E outra coisa, se for de carro, corre risco de pegar blitz, de pegar radar. Fredinho tomou 3 multas no radar. Quando eu fui também tomei multa no radar. Então só aí você já sabe que perdeu um dinheiro ali para o governo, enfim. Fora gasolina, pneu, óleo, enfim, tudo isso que vocês imaginam. Então é um gasto absurdo. Estou conseguindo realizar um sonho aqui. Estou em 4º lugar no nacional. Se eu me manter entre os 10 ali, para mim já vai ser uma felicidade imensa. Nunca imaginei estar ganhando um troféu. Imagina disputar com os caras e ainda ficar entre os 10. Então só tenho a agradecer ao Papai do Céu, né, por essa bênção aí. Eu e meu parceiro Fredinho aí também. Não posso deixar de falar do meu amigo aí também, que tá indo comigo, tá botando pra cantar de verdade. Os passarinhos, tem um passarinho lá no... Então, os passarinhos tudo nosso, né? Tudo nosso, escolheram. Estão representando também. O cortador lá tá em 7º lugar no nacional, né? Moleque aí que muita gente fala um monte de besteira aí também. Moleque tá botando pra cantar, tá viajando, tá botando a cara. E a maioria que fala, não botem. Se você reparar, não bota a cara pra poder viajar nem pra aqui pra perto. Quem dirá pra outros estados. Entendeu? Então assim, cara, só agradecer ao Papai do Céu, agradecer a cada um de vocês que confiam, acreditam no meu trabalho aí, tá? E é isso, rapaziada. Se eu esqueci de agradecer alguém aí, peço desculpas. Mas faz parte, é muita coisa pra relatar. Tem várias outras coisas que eu queria estar falando aqui também, né? Mas tem tanta coisa pra falar, irmão, que a gente... Você tá doido. Mas, mano, somente agradecer.
Valeu, rapaziada. Tamo junto. Bora que vamos e até a próxima aí. Tamo junto. Mais um pra nós. Bora.